a máscara da Natura Essence e ela foi maravilhosa. Olha como que ficou meu cabelo, aquele amarelado, sabe, que vocês viram no comecinho do vídeo. Ó, tá vendo? Ficou bem assim, ó, tirou aquele amarelo meio queimado. Ficou uma cor super bonita, hidratou. E eu super indico pra você que quer ter um cabelo lindo, que quer tirar aquele amarelado, quer deixar seu cabelo hidratado, cuidado. Gente, sem contar que é muito perfumado. E meu cabelo ficou super lisinho, ficou bem cuidado, ó. Além de tirar aquele amarelo, ele ainda hidratou o meu cabelo, ó, tá vendo? Tá bem soltinho, não ficou nada oleoso, não ficou nada assim, sabe, aquele cabelo pesado. A máscara é super levinha, então vale muito a pena. Então, se vocês gostarem, eu vou deixar o link aqui no vídeo e também no box de informação para vocês acessarem a loja. Compensa muito, tem a fanpage também, o Facebook lá, que vocês tiverem dúvida, vocês podem entrar em contato. E eu super indico, ó, uso e recomendo pra quem quiser usar também. Então, se você quer ter um cabelo com brilho, hidratado, lindo, loiro, sem aquele amarelado, sabe? Aquele cabelo bem divo. Então, use a máscara da... Eu vou deixar um post no blog, então, pra vocês acessarem também, pra vocês verem. Vai ter os links também no blog, então é só acessar lá. Então, se vocês gostaram, dê um curtir, se inscreve no meu canal e até o próximo. Beijo, tchau, tchau!